Maria Helena Andrés, artista plástica, escritora e arte educadora, lecionou desenho e pintura na Escola Guinhard, tendo sido sua diretora em 1965. Desde 1940, participa de exposições, salões e bienais. Nos anos de 1970, buscou conhecer sobre a cultura oriental. Em visita à Índia, onde voltaria algumas outras vezes, integrou sua visão ocidental ao mundo holístico, uma cosmovisão da vida que se inteira com a arte. Por isso, Pierre Weil vai dizer que de seu mestre Guignard, Maria Helena herdou a grande lição da libertação, voltar a ser criança, uma criança consciente. Nessa entrevista, Maria Helena nos conta seu percurso de ligação com a arte, que compreende a integração da arte consigo mesma e com o coletivo, levando-nos ao sentido da arte como caminho de quem cria e se recria nesse caminhar. Sua narrativa nos toca e nos convida a refletir sobre a arte como um registro do ser humano no seu caminhar sobre a Terra, desde os tempos primitivos até os dias atuais. Gostaríamos de agradecer, né, a sua disponibilidade em nos receber, né? Ficamos muito felizes em saber que você nos concederia uma entrevista. E aí nós ficamos pensando o que perguntar, né, para Dona Helena. E aí eu fiquei pensando que você mesmo podia nos dizer o que que resumiria, assim, Maria Helena Andrés. Na TV? Primeiro, mãe de família. Sim. Avó de 11 netos, bisavó de 15 bisnetos. No momento eu sou isso. Agora, o que eu já fui desde criança, antes de ter netos e bisnetos, é uma história, não é? Sim. E essa história, se vocês quiserem, pergunta. Tá, então, vamos pensar, então, Maria Helena Andrés criança, né? Quais são as memórias que te remetem ao seu caminhar para a arte? Como que você... Olha, desde criança eu já devo ter manifestado essa tendência para a arte. Porque nós fazíamos... Naquela época, os tios e primos se reuniam muito para escutar teatrinho de criança. Nós recitávamos os versos dos versos mais fáceis, assim, né? E cantávamos. Tinha, assim, um teatro, tinha circo também. Eu lembro de tudo isso, sabe? Circo, até a minha prima treinou de andar em cima de uma espécie de uma corda, assim. Reuni os tios todos para assistir, eles quase morriam de medo da gente cair. Bom, isso era nos aniversários. Nos aniversários, a minha tia, que era professora da escola infantil Boi Brandão, ela tinha muitas técnicas, assim, então, vamos fazer um teatro, você que vai encarregar de fazer as carinhas. Descobriu que eu gostava de fazer retratinho. Então, aquele ovo, tirava a gema e a clara, deixava a casca assim, e eu fazia o desenho ali. E aí, eles fazíamos perros, faziam barulho. São de bonequinhos, assim. Bom, sempre eu fui escolhido para desenhar. Quando eu tinha 15 anos, me chamaram para fazer um desenho, como a Ivana vai fazer agora, em Camille Claudel, sabe? Direto de todo, retrato de todos os meus tios. Mas eu não aventurei a fazer direto, não, porque ela já tem muita prática. Naquela época eu não tinha. Desenhei bem devagarzinho, assim, muito lento, em cima do papel, e fui desenhando assim por cima o retrato de todos eles. Eles consideraram um sucesso total, né? Bom, naquela época eu gostava de pintar, mas eu gostava muito dos meus mitos cinematográficos. Desenhava, por exemplo, artista de cinema. Eu me lembro do Errol Flynn, Clark Gable, Robert Taylor, Marlene Dietrich, Greta Garbo. Todas essas estão um álbum de desenhos que eu conservo até hoje, porque minha mãe sempre gostou de eu desenhar, sabe? Sempre deu força.
Quando ela viu que a opção de desenho de arte de cinema reuniu tudo dentro de um álbum, senão eu já teria ido embora há muito tempo. Bom, que bom que então, tem esses registros, né? Os registros. Chegou aqui um marchand de São Paulo, queria levar minhas artistas de cinema. Falei, não, vocês não vão levar, não. Para vender, que isso, para guardar, de memória. É a única coisa que eu tenho dos 15 anos, deixa isso aí. Isso. Então, me parece que essa ambiência, né, ela era muito familiar. Estimuladora, né, familiar. E você comentou da Escola Bueno Brandão, né? Eu estudei na Escola Bueno Brandão, depois no grupo escolar Barão do Rio Branco, tudo perto de casa. Sim, e você reconhece nesses espaços escolares algum estímulo para te direcionar, que te estimulasse na questão do desenho ou não, outras expressões? Acho que no colégio, assim, no grupo não teve assim, tanto um estímulo. Tinha estímulo também, a gente fazia desenhos, mas eles pediam. Desenhos que a gente não queria fazer. Quando chegou no colégio, meu colégio foi Sacré-Cœur de Marie. E a Mère Fintan era uma inglesa, que dava inglês e dava desenho. Um dia ela falou, reuniu a turma e falou assim, quem é Maria Helena? Anda, Maria Helena Salles Coelho. Eu esfriei, achei que era para me passar um pito. Quando ela falou, isso aqui é porque você vou chamar seus pais. Esfriei mais ainda. Meus pais. Ela falou assim, é porque você fez um desenho aqui, num método novo que a gente tinha de desenhado natural, em vez de ser copiado, né? Porque era tudo copiado antes. Desenhado natural. Você desenhou bem e tudo. É preciso de você. Seus pais mandaram você para uma escola de belas artes. Foi ela que me incentivou. E daí eu parti, porque uma irmã do colégio. Não é? Mas ela tinha assim. Ela reconheceu que eu tinha tendência para desenhar com facilidade olhando para a figura. Não é? Então, essa sua fala nos diz um pouco da importância do professor, né, na condução da educação. O professor é importante. Né? E esse olhar, né? Esse olhar atento, ela percebeu. Ela descobriu, essa irmã descobriu, certo? Bom, um de seus textos que eu li, né, e ele tem o título de Arte e Criatividade, é aquele livro Linda com Arte, você fala da função da arte como reeducadora do comportamento humano, capaz de liberar-se de antigos padrões, do mito do sucesso, para reconduzir o ser humano à sua ligação com a natureza e com o universo. Fala um pouquinho para a gente dessas ideias suas com relação à criatividade. Qual que seria a importância disso para o ser humano, né, de uma forma geral? Eu acho que realmente a arte é transformadora. Se ela fosse mais uma arte, por exemplo, que dá a possibilidade à pessoa de realizar aquilo que ela tem dentro dela, e não uma arte que força a pessoa a fazer um estilo que não é o dele, não é? Por exemplo, tem que ter, e isso eu encontrei em Guinhar. Antes de Guinhar, eu tinha tido um professor acadêmico que, de certo modo, para mim, foi bom, deu uma certa base de desenho e de pintura, mas, ao mesmo tempo, me prendeu. Me prendeu. Quando eu comecei com Guinhar, quando o Guinhar veio para aqui, eu já fui direto para a escola dela, porque o Guinhar era considerado o maior professor de arte do Brasil, entendeu? Porque ele dava justamente a liberdade de expressão para os alunos e procurava ver como vocês que são psicólogos e educadores, procurava ver a tendência de cada um para poder orientar pessoalmente cada aluno, não é? Então, para mim, foi importante isso. Foi uma quebra dos antigos condicionamentos, foi difícil no princípio. Tinha que quebrar os condicionamentos acadêmicos para voltar, para começar uma vida nova, né? Renovar. Então, para mim, foi importante isso. Toda a minha carreira, toda a minha trajetória foi marcada por
mudanças. Eu considero agora como ponto de mutação. Houve aquele ponto de mutação e me fez virar para outra coisa, certo? Então, houve esse primeiro ponto de mutação do academismo para o modernismo de Guignard, né? E dentro desse modernismo é que eu encontrei mais afinidade com a arte na educação. Porque aí a arte na educação eu já tinha experimentado com meus filhos, quando eles eram pequenos. Eu tinha meu ateliê perto, no fundo do quintal. Sempre trabalhei em fundo de quintal. Fundo de quintal, um barracão no fundo do quintal, e eu ficava pela janela e eu via as crianças. E, naturalmente, para dar incentivo a eles e um pouquinho também para eu ter tempo de pintar. Né? Então, eu ficava pintando. Era uma estratégia. Naquela época, foi a época do construtivismo, do concretismo, né? Eu ficava fazendo aquelas coisas com tiralinha, aquele trabalho assim, muito certo, tudo concretista. E os meus filhos, eu preparava tintas para assim, agora vocês vão pintar esse muro. 60 metros de fundo que nós tínhamos de quintal. E eles então começavam a pintar. Aqueles fundos de quintal de antigamente que tinha tudo quanto era árvore, mangueira, jabuticabeira, tudo isso, né? Mas o muro estava ali limpinho, preparado para as crianças. Bom, elas deliravam, né? Começava do princípio até o fim. Quando chegava no fim, todo mundo celebrava aquilo e tudo. Depois nós limpávamos para fazer outro. Para fazer, né? De novo. Quer dizer, não tinha muito apego àquilo que estava sendo feito. Eu sentia que elas se ajustavam, se elas, com a criatividade, elas tinham outro comportamento, não só em casa, como na escola também. Era mais a questão do processo, do envolvimento enquanto elas estavam fazendo, do que conservar aquele produto, né? Final. Além dos muros, eu dava muito desenho para eles. A Ivaninha tem uma coleção de desenhos feitos na época, não é? Ela tem. Os outros eu acabei perdendo quando eu fui para a Índia. Sim. Mas eu dava um desenho espontâneo e ali revelava o que ele estava se passando. Os problemas da criança eram revelados através do desenho. Eu vi, por exemplo, quando uma delas nasceu, a mais velha botou uma criança jogada no chão, assim, abandonada, e a mãe amamentando, pequenininha. Então, sim. Não é? Eu sei. A gente tinha uns... Em 63. 63, é. Eu tinha 13 anos, aí comecei a trabalhar. É. E aí eu queria lembrar um pouco disso também, a orientação da senhora nessa escolinha das Andrés, das meninas. Escolinha de arte. Como é que a senhora orientava elas para ensinarem para as crianças? Pois é. Como é que eu é? Tinha frequentado muitos cursos de Augusto Rodrigues. E a Marília, minha filha, inclusive, frequentou também Augusto Rodrigues, no Rio de Janeiro, certo? Então, aprendemos muito com ele. Aprendemos muito, assim. E eu era da mesma época da Arlinda Correia Lima. A Arlinda foi aluna da Guignard 10 anos mais nova do que eu, certo? E ela, com aquele curso dela, foi muito importante o exemplo que ela deu. Aí nós, criamos esse curso Escolinha de Arte Andrés, assim, na garagem do lado de casa. E muitas crianças começaram ali, inclusive, se tornaram artistas, né? É. Agora, eu não sei qual a direção que todos, mas foi um ponto, assim, de incentivo muito grande para a criatividade em Belo Horizonte, esse cursinho de Escolinha de Arte Andrés.
Depois eu fui para a Índia, né? E o cursinho continuou com a Andréia Lana, a Andréia Isaura Pena, e a Mônica. Mônica, não sei se foi, mas... Andréia Guimarães. É, né? Várias outras da geração 80. Pois então é. Uma coisa vai passando para outra. É. Essa turma foi em 70, não foi? Em 70 que vocês deram sim. aula lá? Até 70 elas estavam até 70 aula. Ficou lá, né? É. Já em 80 foi a geração 80 daqui de Belo Horizonte que continuou lá. Mas sempre focalizando isso de dar uma arte mais espontânea baseada naqueles ensinamentos de Augusto Rodrigues. E que, qual que era o ensinamento principal do Augusto Rodrigues? O principal que a senhora considera? Dar liberdade à criança de pintar, né, do jeito... E isso, eu acho que isso é importantíssimo. E eu depois fui encontrar na Índia também, nos cursos do Sri Aurobindo, uma coisa semelhante. É. Mas ele anexava também, para formar o homem do futuro, aquele homem mais adiantado, mais consciente, ele anexava na Índia, vocês me perguntaram, não, mas deixa eu falar, não? Pode falar. Pode falar. Na Índia eles acrescentavam yoga, as crianças tinham que praticar yoga, praticar esporte, no caso dele, natação, esporte, todo tipo de esporte, e artes plásticas, música, tudo isso. Aquele conjunto, sabe? Era uma integração das artes. Isso nas escolas do Sr. Aurobindo e artesanato. Porque ele achava que ele era um grande pensador, um grande mestre indiano, sabe? Um mestre hindu mesmo. E nas escolas de Krishnamurti também eu encontrei uma coisa do despertar da criatividade unindo com a tradição, unindo com a filosofia da Índia também, um pouco, né? Do despertar através da meditação. Agora, já o Krishnamurti não era tanto meditação, era a plena consciência no agora. A criança, por exemplo, tomava o ônibus para ir para a escola, né? E com as professoras, aquela algazarra, deixava os meninos falarem e tudo. Quando ia se aproximando da escola, a professora dizia assim, agora vocês vão fazer silêncio e vamos olhar pelas vidraças a paisagem. Vamos olhar a paisagem, porque depois eu vou perguntar o que, é que vocês viram lá na paisagem. Aquele silêncio total. Começava a olhar a paisagem, e aí quando chegava já estava assim, primeiro deu liberdade, né, de falar, de cantar, de fazer o que quisesse. Depois não, tinha que fazer silêncio para poder olhar a paisagem. Porque toda a tônica do Krishnamurti é essa, contemplação da paisagem no agora. Tanto faz para criança como para gente grande. Você vai contemplando o pôr do sol, por exemplo, até que o sol desapareça, né? Então, contemplar uma árvore e os passarinhos cantando. Então, isso dá uma paz. Até hoje eu faço isso muito. Fico sentado ali fora, vendo os passarinhos, eles vêm, cantam. Eu tento cantar igual a eles, não consigo. Mas pelo menos faço esforço para cantar. Mas é bom. Então, tudo isso tem que se ligar à arte, a essa contemplação da natureza. A natureza é muito importante. A pessoa passa, às vezes, desligada, não vê nada, não é? E a natureza está ali oferecendo as coisas para a gente, não é? Quer dizer que é uma questão de educação, do olhar. Educação espontânea, não é? Da espontânea, não é dentro, né, de colégio nem nada, não. É. Espontânea, você... Uhum. E isso... Eu tive há pouco tempo na Índia um diplomata, poeta, ele escreveu muito bonito um texto sobre Brasília. Que Brasília não é só aquela coisa cheia de conflitos, não, da política. Brasília, ele começou a descobrir Brasília. Brasília é um lugar que você pode andar por debaixo das árvores, apanhar a manga, chupar a manga, tudo de graça. E eu achei interessante isso, essa integração que ele sentiu com a natureza, que eu também já tinha sentido em Brasília. É verdade. Isso.
graça, tudo, jaca de graça, jabuticaba, goiaba, tudo isso você pode chupar, porque tem tudo ali que foi plantado para isso, na ocasião da criação de Brasília, né? É. Então, esse Bolemax pensou em tudo, né? Pensou nessa cidade. As árvores frutíferas para todo mundo pegar, apanhar, chupar, levar para casa se quiser. A senhora acha que isso pode ser uma maneira de ver o Brasil também? Que ninguém vê. E para o Brasil também, né? Não é? Pois é. De não pensar que o Brasil é só esse problema político, né? Tem tanta coisa boa. Não é político, né? Política passa. A política fica para lá. Tem que incentivar a arte mesmo. É. A arte, porque a política é transitória. Tudo é transitório, muito transitório, que é idealístico. E a arte é uma criação que vem do centro, do self, do ser, não é idealístico. É uma coisa que vem do ser interno de cada um de nós. Então, esse ser interno quer se manifestar, ele quer se manifestar na criança, ele quer se manifestar no jovem que está tocando música, está tocando música também, bateria e tudo isso. Então, não pode reprimir nem a criança, nem o adolescente, nem o jovem, e nem o adulto também, porque muitas vezes o adulto, eu já dei aula para adultos, para terceira idade, e a terceira idade também reclama isso, que eles querem ter o direito de fazer desenho, de fazer pintura, de dançar, principalmente a terceira idade gosta muito de dançar. Não é? Uhum. Então tem aquelas danças para a terceira idade, tem tudo, não é? A terceira idade é muito alegre, se quiser ser orientada por essa tendência de orientação através da arte. A arte da música, a arte da dança, a arte do desenho, da pintura, para quem quiser. Quer dizer, então, eu acho que já está numa época em que a pessoa já largou o trabalho, assim, já tá podendo fazer o que gosta, né? E é importante na arte fazer, principalmente isso, trabalhar, mas no que gosta. Não adianta trabalhar forçado no que não gosta, né? Tem que ser trabalho prazeroso. E a arte é prazerosa, porque Deus permitiu isso, né? Que aquele self nosso se manifestasse e que trouxesse alegria. Essa alegria é imanente do ser humano, não é alegria forçada. Uhum. Você quando pinta, quando está pintando, você esquece. Você sente alegria, não é? É uma forma não de mascarar o conflito, é uma forma de transformar um conflito em uma outra situação. Você enxerga o outro lado, não é? Não fica só focalizando o lado ruim, mas você enxerga o lado bom, não é? Eu não sou nem psicóloga, nem educadora. Não fiz curso de pedagogia, nem de psicologia. Mas como artista, eu vou dando uma visão assim mais espontânea, não é? Mais experimental de tudo isso. Guinhar chegou em 1944 e a senhora teve contato com ele mais ou menos em que época? A senhora se lembra? Quando ele chegou. Então, você está nos dizendo que é a arte moderna, né? Essa forma dele ensinar, né? De centrar na criatividade singular de cada um, te abriu para um novo começo na sua, na sua história aí com a outro, arte. Um outro começo. Eu ficava na cidade e na fazenda, todo fim de semana. Uhum. Quando eu levava tintas e pincéis, principalmente aquarela naquela época, sabe? Uhum. Que eu subia aqueles morros lá da fazenda para desenhar, para pintar as vaquinhas, os boizinhos, né? Achava aquilo fantástico, dentro da paisagem, né? Paisagem rural. Então, essa abertura, né? Para a criatividade, para a espontaneidade, te deu esse encaminhamento para você se libertar daquele outro ensino do academismo, né, que
que você se sentia forçada, né? Assim, muito presa. Muito presa. Eu também li, né, em um outro texto seu que se chama Arte e Coletividade, que o caminhar do individual para o coletivo foi um chamado interno nas décadas de 70 e 80. Você, por você achar necessário dividir com os outros a sua experiência com a criatividade. Você acha que essa questão de querer dividir com o outro, né, é também um chamado para a docência, que te encaminhou para a docência em arte? Eu acho que o chamado foi um pouco assim, para mim e para todo mundo, né? Foi uma época em que se começou a pensar e estender a arte para a vida. Sim. Não é? Uhum. Que gerou a arte contemporânea, de certo modo, que é a extensão da arte para a vida, sair do individualismo uhum. para o coletivo. E eu acho que isso começou a ser feito, principalmente em Belo Horizonte e no Rio, São Paulo, tudo isso, mas eu tenho mais consciência do que foi feito perto de mim, né? Sim. Eu saí, eu posso dar experiência minha, porque eu saí do individual e comecei a fazer, primeiro, tapeçarias. Tapeçaria, uhum. dividia a minha tapeçaria com Maria Ângela Magalhães, no Rio de Janeiro, que ela tinha um artesanato. Fizemos 150 tapeçarias juntas, assim, sabe? Eu fazia os desenhos em pastel, colorido e tudo. Ajudava na ampliação, ia para o Rio, ajudava na ampliação. E ela bordava, ela chamava as bordadeiras uhum. todas. Então, era um trabalho de equipe, né? Uhum. Não era mais um artista plástico sozinho, com seu pincel, pintando. Era um trabalho de equipe, era um trabalho que começava comigo, mas depois ele crescia. Ele se dividia para várias pessoas, várias bordadeiras, e todos se sentiam também participantes. Quando foi inaugurado três tapeçarias foram inauguradas na Igreja Nossa Senhora de Copacabana, no Rio de Janeiro. As bordadeiras vieram de lá de Niterói. Elas iam levar o tapete para Niterói, enrolar dentro da barca de Niterói. Levavam para lá bordar, voltavam para Maria Ângela continuar orientando. Sabe? Então foi assim, uma equipe interessante, porque eu morando em Belo Horizonte, fazendo lá no Rio, as bordadeiras morando em Niterói. E saiu assim, os três tapetes da Igreja Nossa Senhora do Cabana estão lá até hoje. A gente pode ver, se quiser, na igreja. Pode pôr na igreja. Praça Zezedeiro Corrêa. Mas foi feito nesse tipo de equipe. Depois eu tive outras equipes de trabalho também, na Cidade da Paz, em Brasília. Junto com o Pierre Weil. O Pierre morava aqui pertinho, no Retiro das Pedras. Em 1970, na década de 70, ele teve um insight holístico. Viu? Por isso que eu digo, não é só de uma pessoa, a coisa corre. Corre pela época, é o mundo inteiro que chama. Eu tenho a impressão que vem do cosmos, vem isso. É um chamado cósmico, né? Ele foi chamado, largou a psicologia, fechou o consultório e foi trabalhar em Brasília, fazer a Universidade Holística, porque o holismo estava sendo colocado para todas as pessoas com sensibilidade, não só para a arte, como para a arte e educação, ou como para a psicologia, no caso do Pierre, para fazer uma coisa mais coletiva, né? Fizemos muito trabalho coletivo lá, inclusive a Ivana participou de um deles, mas teve um outro que nós fizemos lá na pracinha de lá da Cidade da Paz, uma grande mandala, mas pegando aquela ideia de Ouro Preto, de fazer primeiro, preparar aquele serragem colorido, ah, né? Tapetes. Um monte de serragem colorido. E ao som da música do Akti, o Ixing, ia tocando tambor e tudo isso, o Shiva Nataraj. Eu usei o Shiva Nataraj, que criou o mundo dançando. Isso é da Índia, viu? Já tinha percorrido a Índia, já estava com a ideia de botar o Shiva lá na frente,
e jogando bolinhas de gude. Foi interessante, sabe? Cada pessoa fizemos um circo com aquele monte de bolinhas de gude. Elas iam jogando, eram as estrelas que estavam sendo criadas. Foi bonito mesmo. A criação, o processo foi todo assim. É, bolinha de gude significa as estrelas. Então, vamos supor, vinham outros, pegavam a serragem colorida e ia colocando. Outros desenhavam com giz o percurso. E foi bom, ficou linda a bandala. Aí depois teve que ser desmanchado, porque ele podia ficar naquele pátio. Né? Então, sempre a gente tem que desapegar. E deve ter um registro disso. Faz. Agora, o trabalho que foi feito mais com a comunidade toda, mais coletivo, foi entre Rios de Minas, na criação do IMA. IMA foi criado em 2009, não foi? Não, 2005. 2005. A Ivana e o Luciano participaram muito disso, porque meu filho, Euler, era o presidente do IMA naquela ocasião. Uma cidade inteira se mobilizando para... em torno da arte, cada um escolhia aquilo que tinha mais tendência, né? Cada pessoa escolhia, porque foram vários professores de Belo Horizonte, assim, diversas, todo ano tinha um novo festival. Vários professores da Guinhar e da Belas Artes eram chamados, convidados para ir lá, para poder dar aula, cada um dava uns 3 dias de aula, né? Depois apresentava o trabalho. Foi muito bonito isso. Conseguimos coisas muito boas ali. E aí que pudemos ver assim, com mais clareza o quanto que a arte modifica as pessoas. Eles mesmos falam, eles mesmos dão testemunho lá de que Entre Rios mudou. Mudou por completo depois desses cursos, certo? Então, devemos muito a Ivana e o Luciano, porque o Luciano é que comandava teatro e tudo isso. Mas foi muito bonito, sabe? O que aconteceu entre Rios. Tinha até vontade de reunir tudo e fazer um livrinho ou um vídeo, porque a gente perde as coisas. Né? São muitas memórias, né? E as pessoas depois ficam querendo que a gente continue sempre. Mas não é possível. É. Não foi possível, não. Porque tivemos um ponto de cultura lá. Um belo dia, esse ponto de cultura foi cortado por completo. E não foi só lá, não, no Brasil inteiro. A criação do Instituto Maria Helena Andrés, em 2005, em Entre Rios de Minas, significou a expansão e a concretização das ideias da artista. No que se refere à educação por meio das várias formas de expressões artísticas, a valorização do patrimônio e também no meio ambiente. Eu incentivo a arte contemporânea, principalmente nesse incentivo que foi dado em Entre Rios, né, de arte, extinguida a vida. Não é só a vida de uma família, nem a vida de um bairro, ou de uma escola. A vida de uma cidade inteira. Artistas, né? Numa das vezes não tinha incentivo, não tinha patrocínio. Essa questão do patrocínio é meio complicada, porque depende muito de você depois prestar contas e tudo isso. É complicadíssimo. Mas nesse ano, não sei qual foi dos festivais, que não tinha patrocínio nenhum. Então eu falei assim, vamos fazer uma arte diferente. Cada um vai contribuir com aquilo que gosta. Viu? Eu já tinha feito uma experiência antes disso, de cada um fazer num pequeno grupo. Cada um trazia o que gostava, fazia para o grupinho, né? E dessa vez... E deu um resultado muito bom, viu?
cada um uma. Ah, eu não sei fazer nada, só sei fazer bolo, biscoito. Pois vai fazer, nós vamos comer seu bolo, seu biscoito. Fizemos uma mesa. Então, cada um mostrava aquilo que sabia fazer para os outros membros daquele grupinho. Falei, bom, não precisa ser um grupinho, não. Vamos fazer a cidade inteira. Cada um vai trazer para esse festival, mostrar, nós vamos fazer uma exposição. Cada um traz aquilo que sabe fazer. Ah, meu Deus, mas foi maravilhoso. Até a menina de 11 anos foi ensinar para outra como é que dançava jazz. Viu? Ficou felicíssima quando saiu, quando pôde apresentar em público aquilo. Cada um apresentava em público aquilo que sabia fazer para benefício de todos. Foi tão bonito, foi uma arte assim, né? Comunitária mesmo, a arte estendida a vida da cidade inteira. Maravilha. Por isso que eu acho que tem vontade de reunir isso tudo, escrever, mas... É uma empreitada interessante, porque para nós que somos da arte e educação, esse fato é que demonstra que a arte não é feita só para a glória de uns, né? Não é. Ela é um benefício social. É um benefício social. Como eu não fiquei criando... Como o Pierre Vaille era mais organizacional, ele organizou. Pegou as ideias, organizou, levou para Brasília, fez a Universidade da Paz, que até hoje ainda existe. Lá, todo fundamentado nas ideias do Pierre, não é? Agora, o meu não, o meu era mais assim, solto, né? Sobre Lídia Clark, Maria Helena nos conta que fui colega de Lídia Clark no colégio em Belo Horizonte. Sentávamos juntas na mesma carteira dupla e desenhávamos o tempo todo em qualquer papel que aparecesse. Sempre acompanhei com muita admiração a sua trajetória na arte. Quando nos encontrávamos nas encruzilhadas de caminhos diferentes, sempre aproveitávamos a oportunidade para uma troca de experiências. Não só o olhar, mas até o toque, tudo é importante para a pessoa estar pronta para se expressar. É. Né? Então, essa a sua fala, até sobre as frutas, sobre o olhar, sobre essas sensações, eu achei que tem um parentesco com esse modo modernista, né? De ver o mundo através de todos os sentidos, né? De todas as sensações. É, despertar sensorial. Sensorial. É. Nesse ponto, eu tive um contato com Lídia Clark. A Lídia Clark me deu muita informação sobre isso, porque ela ligou as artes à psicanálise. Né? Ela fazia psicanálise em Paris e descobriu, ela até abandonou as artes plásticas, assim como uma forma de ganhar fama, sucesso, ou se afastou do mercado de arte por completo, né? Para se dedicar ao ser humano, porque ela descobriu que com aquele despertar sensorial, né? Que é uma forma de arte também, é despertar dos sentidos, né? As pessoas melhoravam. E ela deu aula na Sorbonne, em Paris, e saía depois, mandava os alunos fazerem uma cabeça toda de plástico, de coisas assim, botar todas as coisas negativas, ou todas as preocupações naquela cabeça, e saía dançando pelas ruas de Paris, responde. Ela era muito corajosa. Uma sensação de libertação. Ela, né? Foi para frente nessa questão de arte contemporânea, que está muito hoje. Muito na moda agora, muito dentro do todo mundo quer fazer arte contemporânea, que pode transformar o cotidiano em arte, não é? O que não era arte fica sendo arte, não é? Mas é para essas experiências tudo, sensoriais. Tudo, todas as experiências e tal. E tem muita gente que não compreende isso. Teve uma agora há pouco tempo, lá, uma pessoa que falou para mim, um absurdo que estão fazendo aí. Não, isso... É um sinal dos tempos, né? Porque tudo pode ser, todas as coisas podem ser transformadas em arte, de expressão. Desde que seja uma coisa assim, criativa, né? A
ali já claro, começou isso, né? Depois disso veio Terezinha Soares, por exemplo, dentro das reivindicações dela para a mulher, não é? Para a emancipação da mulher, não é? Ela está lá no Palácio das Artes, se vocês quiserem, pode ir lá olhar, Terezinha. Ela foi, de certo modo, pioneira aqui em Minas dessa emancipação da mulher numa época que havia uma época muito repressiva para a mulher. Né? Então, eu acho que todas as formas de arte podem trazer isso, todas as formas de arte podem ser, desde que elas sejam realmente criativas, não seja uma arte imposta, uma arte vinda de fora para dentro, tem que ser de dentro para fora. Né? Você diz em outro trecho de um texto, né, que fala dessa questão da arte com a coletividade, né, da importância disso, que era importante estar perto de artistas que acreditavam na arte coletiva como forma de crescimento e educação. É. Né? Então, aí você falou do contato com Augusto Rodrigues, que você já nos contou um pouco, né, dessa experiência da Índia, depois aqui, né, Entre Rios, né? Da aproximação com as crianças, com o social. E aí, Regina está me lembrando aqui de te perguntar, e eu acho que o mais importante da gente perceber que somos professores, artistas, educadores, é o que nós, professores, podemos aprender com a arte, com os artistas. Né? Então, qual o conselho, né? Qual a orientação que você daria para os professores para trabalhar com as crianças? Ah, bom, eu já falei sobre isso. Isso é sobre essa, sobre os reflexos condicionados, né? Por exemplo, como eu dei essa ideia, né? Não sei se está certo, porque eu não entendo muito. As artes da dança e da música teriam abertura para o movimento, despertando a criança para a compreensão do relacionamento com o espaço que a rodeia, não é? A dança e a música. Por meio da dança espontânea e da expressão corporal, a criança poderia conhecer e explorar o seu próprio corpo, veículo de todo um potencial interno. Não é não? Muito bom. O conhecimento do corpo nos faz conscientes de nossa realidade mais profunda. Tem que conhecer o corpo, mas a forma que estou sugerindo para conhecer o corpo é através da dança e da música, da expressão corporal, não é? As sugestões aí vocês podem dar várias, mas é consciência corporal, não é? Perfeito. Conhecimento do corpo nos faz conscientes de nossa realidade mais profunda. Sentimos que estamos unidos a tudo que existe. Não tem nada separado. Percebemos o nosso relacionamento com os animais, as pessoas e a natureza. A gente pode perceber que a gente quem tem um cachorrinho deve saber disso muito bem, que o cachorrinho traz assim uma alegria, uma paz, não é? É uma coisa assim. O corpo é o primeiro instrumento de conscientização. O movimento do corpo traria como consequência o movimento das mãos, que funcionam como intermediárias entre a mente, o físico e as emoções. Na educação pela arte, as mãos ocupam um lugar de grande importância, pois permite o extravasamento imediato dos símbolos do inconsciente, aflorados através de formas, cores e sinais gráficos.
as projeções da criança. Seus primeiros contatos com a família e a sociedade são revelados em sua arte. A criança não consegue se esconder em seus desenhos. Mostra-se totalmente, deixando-se expandir sem reservas, seja no desenho, na pintura, na modelagem ou na construção espacial. A criança está diretamente revelando seu mundo. Todas as atividades não verbais estão em contato direto com as emoções, os sentimentos e o intelecto, o que permite trazer à tona alguma coisa daquilo que a palavra não pode atingir. Obrigada. Obrigada, eu tinha esquecido que... Maravilha! Nós queremos agradecer imensamente, né, esse presente, né, que a educação está recebendo a partir das suas palavras. Mas eu acho que eu divaguei muito, saí do... Não, foi ótimo. Não, foi na música. Fui para a Índia e voltei. Mas não perdeu a liga. Não perdeu. Porque a Índia a gente acrescenta outras coisas. Acrescenta a plena atenção na natureza, né? Acrescenta, isso é muito importante, viu? A plena atenção, a yoga, exercícios de yoga. A minha filha tem ela apresentou lá o curso Arte, Yoga e Ecologia. A yoga também faz, né? São os exercícios de yoga, juntar tudo. Nós estamos na época holística de juntar as coisas todas, né? Não separar as coisas.